Leia-se, o que foi? Eu sei lá, o Azulão tá me ignorando. A Pete tem razão, eu sou só o pateta. Não só não era pra eu ser o líder, como... também acho que não era pra eu ser um paladino. O que foi isso? Foi o Leão Vermelho. Você deve ir até ele. O Keith deve ter treinado ele pra arrancar minha cabeça. O rugido pode ser pra você. Eu adoraria que isso fosse verdade. Mas eu sei que o Leão Vermelho não é pra mim. Ele escolheu você. Mas eu não entendo. O meu pai construiu o Voltron, mas ele sabia que o Zarkon era um líder melhor nas batalhas. Então ele se tornou o braço direito do Voltron. Lance, quando você aceitou o Keith como novo líder do Voltron, isso provou que você se importa mais com uma equipe forte do que com sua ânsia por glória. Igualzinho ao meu pai. Não vou decepcioná-lo. Vá.